Segue de eles e da César Padeon. Diferente de tudo, diferente de todos. Vai! Tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade e tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. Eu mando a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Ei! Ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Trabalho, maneiro. Deus abençoe, viu? Tamo junto e misturado.